falei, já foi minha professora há muito tempo e já era uma sumidade naquela época. E só veio acumulando conhecimento e prestígio internacional desde então. Mas vai nos apresentar uma brilhante palestra, eu tenho certeza. E peço atenção de todos para. Muito obrigado, professor Zeca. Uma entrega é bacana. Bem, obrigado pela apresentação, foi mais generosa, aliás, não precisam acreditar nisso. E depois dizer que um prazer, todo mundo conhecia a FAETEC e fiquei, na realidade, eu estava comentando com o José Wilson, fiquei muito impressionado. Acostumado no campo de fundão, se o fundão fosse aqui, para mim seria até melhor. Bom, o que eu vou falar é sobre. Eu vou tentar fazer um apanhado geral da história da computação desde os primórdios até a atualidade. Essa tela passa, tá ligado? Ah, é melhor fazer. Não, pois eu trago com o PDF, não sabe onde é o slide. O que eu vou tentar fazer aqui é dar uma visão geral histórica da ciência da computação, focado principalmente no computador. Desde os primórdios, chegando até a computação atual, no final tentando fazer perspectivas para o futuro. O conteúdo, basicamente, é isso. Vou apresentar dados cronológicos da história da computação, falar um pouco também sobre a história da computação no Brasil e ciência da computação de um modo geral na atualidade. Áreas e quais são as instituições principais. Bom, quando eu falo dos primórdios, bem dos primórdios, tudo começou no Homem das Cavernas. Homem das Cavernas, o termo computação vem de contar, tá? E de modo que a primeira, digamos, a primeira atividade matemática do homem foi o quê? Foi contar. Então, a gente supõe o seguinte, o Homem das Cavernas morava lá naquela escuridão, tinha um buraco na caverna. E aí ele ligava a luz. Quando ele ligava a luz, aí ele... Bom, quando a luz penetrava na caverna, ele percebia que amanheceu o sinal para ele que tinha que sair para caçar, fazer alguma coisa assim. Então, depois de algum tempo, ele sentiu necessidade de contar. Então, supõe-se, por exemplo, que na casa da caverna falta pedras não contava. Ele pegava uma pedra lá, a caverna toda era uma pedra também, riscava na parede um risquinho. Aí viu o sol nascer de novo,
outro bichinho, outro bichinho. Aí resume-se com isso daqui. É, estava nascendo várias coisas. Estava nascendo, digamos, a primeira máquina de calcular, a contagem, e a matemática em si, e o sistema de numeração unário. O sistema de numeração unário, quem trabalha em computação sabe que a gente usa em computação o quê? Binário, não unário. Tá? Uma diferença enorme entre o binário e o unário. O unário é aquele que você precisa de um símbolo para cada... É, para cada dígito é um símbolo. Então o número 1094 tem que ter 1094 pauzinhos assim. Não tem zerozinhos, é só uns. Bem, e isso daqui, essa historinha eu contava sem saber a história real. A história real é o seguinte, de fato a primeira máquina de calcular que existiu foi. Isso desde 35 mil anos antes de Cristo, é em osso. O homem das cavernas pegava um osso de animais e fazia marcas nesse osso de baixo relevo. Com isso aqui, ele era capaz de fazer cálculos, somas. Né? É, então está aí ele fazendo, esculpido nos ossos. Bom, com isso aqui você tem, no ano 35 mil anos de Cristo, se supõe, foi encontrado um osso chamado, Le Bon Bon, que foi um artefato matemático para contagem na África, na fronteira da África do Sul com a Suazilândia. 20 mil anos antes de Cristo, um outro osso, chamado Bon, também era um artefato para montagem, mas esse era mais sofisticado. Esse daqui basicamente se dedicava a números primos e números pares, principalmente. No ano 9 mil anos antes de Cristo, já existiam moedas de barro. Existiam moedas ainda, tal nós conhecemos atualmente, mas já se faziam moedas de barro próprias para montagem. Bom, aí vem o Álvaro, que todo mundo conhece, que pelo menos ouviu falar. Conhece não, mas ouviu falar, né? O Álvaro, todo mundo associa o Álvaro com a China, mas o Álvaro nasceu na Babilônia, no 300 anos antes de Cristo, que é uma maquininha sofisticada, foi popularizado na China, e são botões, na verdade, os primeiros ábacos, porque atualmente você tem um ábaco, isso aqui são esferas de madeira, não sei se vocês chegaram a ver isso, esferas de madeira, e isso daqui é um fio de metal. Isso daqui tem duas partes, com isso aqui você faz contas super rápido. Eu tive na China, eu investi na China há alguns anos, entrava numa loja lá, aí o chinês pegava um negócio desse assim, para fazer as contas, e ele conseguia contar mais rápido que você puxasse a máquina de calcular e escrevesse lá, escreve a primeira parcela, põe mais, segunda parcela, mais, e com isso aqui para calcular rapidamente. Isso é usado até hoje na China. Bem, tem o crivo de Eratóstenes, que vocês devem talvez ter ouvido falar, 250 anos antes de Cristo, desenvolvido na Grécia, e é usado para determinar quantos crivos. Aí tem essa máquina, chamada Antiquiteira, que até hoje é um mistério. Foi no ano 80 anos antes de Cristo, um mecanismo desenvolvido na Grécia para calcular, presume-se que seja para calcular posições de planetas e estrelas. Se sabe disso porque isso foi encontrado uma coisa meio enferrujada, um mecanismo enorme, como a foto está mostrando, um navio naufragado. Um navio antigo, eles supõem, né, estudando as
a situação acharam que isso aqui foi desenvolvido no ano 80 anos de Cristo. E é um mistério que não se sabe como que naquela época os caras conseguiram construir um artefato, desse, um mecanismo desse tipo. Aí aparece o primeiro calculador mecânico, primeiro que você chegou a ser montado, foi o Leonardo da Vinci. Já estamos no ano 1500 depois de Cristo. É uma engrenagem para efetuar cálculos numéricos. Isso daqui ele chegou a desenhar. Isso é um desenho que foi feito supondo a máquina, mas ela nunca foi construída na realidade. Teve uma exposição do Leonardo da Vinci, obras de Leonardo da Vinci, há muitos anos atrás, aqui no Museu de Arte Moderna. E nessa exposição eles expuseram todos os cálculos feitos pelo Leonardo da Vinci para construir isso daqui. Não chegou a ser construído. Bom, em 1615 foi descoberto os logaritmos, por John Napier na Escócia. E com isso daqui, com isso daqui foram construídas tábuas de logaritmos, que foram usadas até recentemente. O que é uma tábua de logaritmo? Você quer saber qual é o logaritmo do número 10.059, ou um pouquinho maior. Não, esse aqui já serve. Tá, logaritmo na base, uma base qualquer, base 10, por exemplo, que as tábuas eram sempre a base 10, do número 14.524. Como é que você faz isso? Bom, provavelmente você entra lá no Google, escreve lá e te dá a resposta. Mas aí, a única maneira, e isso foi usado durante anos e anos e anos, que é uma operação, digamos, matemática muito importante, é o inverso da exponencial, né? Então você usava alguma coisa chamada tábua de logaritmos, que é um livrinho que te dava, digamos, a mantissa dos logaritmos, características de calculado, a mantissa dos logaritmos de vários números aqui. E aí, quando eu estudei em escola secundária, obviamente foi muito antes de existir, digamos, computador que você pudesse, outra forma de calcular, aí os alunos tinham que ter um troço desse aqui. E era. O senhor deve ter visto isso também, não? Só Zé Wilson não viu e os demais. Estamos aqui, olha. Tem esses números todos. Né? Você queria saber o logaritmo de um certo número, você procurava aqui, ia lá, a gente na prova você. Tinha que trazer isso daqui para poder calcular, tinha aqueles cálculos lá para você fazer, aquelas expressões para você calcular. Aí você tinha que olhar e interpretar isso daqui. Você aprendia a usar esse daqui. Bom, no início, antes de. Repare o seguinte, os logaritmos foram concebidos antes de existir livros que você pudesse entrar numa livraria lá comprar um negócio desse. Então as primeiras tábuas de logaritmo foram gravadas em marfim. E tem o nome de os ossos de Napier. Napier foi o cara que descobriu os logaritmos. Bom, depois vem a regra de cálculo. Foi concebida em 1632 por William Alfred, o inglês. É consequência direta dos logaritmos. Consequência direta porque, se numa escala logaritmo, todo mundo sabe que logaritmo de um produto é o quê? É a soma dos logs. Então, aí você somando numa escala logaritmo, você está fazendo um produto na realidade. Então, quando eu fiz engenharia, apesar de gostar de matemática, na minha época, quando fiz vestibular, se dizia, bom, quem gostava de matemática, muitos deles, então tem que fazer engenharia. Já mudou muito. Mas, então, você quando entrava na faculdade de engenharia, você
com duas coisas que todo aluno de engenharia se orgulhava, procurava ver: régua de cálculo e régua T. Régua T, enorme, para fazer desenho. Ó, régua de cálculo é isso aqui, ó. Tá bem pernado. Depois de Google, né? Bom, depois dos empregos. Essa parte do meio, ela corre. Tá? Isso daqui é para você poder olhar a escala. Se alguém nunca viu a régua, quiser olhar aqui, pode circular. Eu acho isso aqui não se usa mais, eu tenho a impressão. Mas até não muito tempo atrás ainda se utilizava isso, porque não é só para fazer produtos, né? Você fazia tudo aqui. Eu nunca consegui, de fato, ser um expert, manejar isso diretamente. Eu tinha maior inveja dos meus colegas de turma, você pegava aquelas expressões enormes. 2 elevado a 52 mais vezes, 5 vezes log de tanto, vezes não sei o que e tal. O cara pegava essa expressão toda sem tirar, digamos, sem fazer nenhum cálculo, nenhuma anotação intermediária, ele só mexendo aquilo lá, ele ficava a resposta final. Eu nunca consegui fazer isso. Bom, depois veio finalmente a primeira máquina de fato construída. Foi o Blaise Pascal, na França, em 1640. Pascal fez muitas coisas, né? Pascal tem uma universidade chamada Pascal. Na cidade de Clermont-Ferrand, na França, e lá tem um monte. Foi nesse monte lá que ele descobriu o efeito da pressão no volume. Ele levando lá um monte que ele subiu lá com um peso lá de mercúrio, né? Foi ele que descobriu lá. A influência da. Você pressionando a coluna de mercúrio, ele levou isso lá para cima e aí mediu. É o mesmo responsável pelo design? É o mesmo. O nome foi dado em homenagem a ele. Em homenagem a ele. Essa máquina aí, o Pascaline, ele fez isso. E por quê? Ele é um apoio ao pai dele. Tá? O pai dele é coletor de impostos. Então ele andava de casa em casa, assim, vendo lá os impostos que cada um tinha que pagar, e depois que ele voltava para as anotações, tinha que fazer aqueles cálculos todos para entregar lá para a Secretaria de Finanças lá da França. Então ele fez uma máquina de calcular para efetuar 4 operações aritméticas através de engrenagens. E funciona mais ou menos como odômetro de automóveis. Ou seja, quando sistema de base 10, né? Quando depois do 9 vira 0 e vai 1 lá depois, e move a engrenagem seguinte. Ele chegou a construir 50, mas não obteve sucesso comercial. Ele é matemático e não era muito chegado, digamos, a comercialização do produto. Ele chegou a construir 50 apenas. E um outro matemático conhecido, Leibniz, ele fez um modelo similar. Bom, está aqui duas outras visões aqui da máquina lá do Pascal. E tinha dois modelos, né, como eu falei, um de 6 dígitos e outro de 8. E esse daqui são 3 6, tá vendo? São as engrenagens aqui que correspondem ao dono. Bom, depois apareceu a máquina de diferença.
1820, no século XIX já, por Charles Babbage na Inglaterra. Charles Babbage, para os ingleses, tudo que é computação, história da computação, os ingleses atribuem como, para eles, o inventor do computador foi o Babbage. Os americanos têm uma disputa com os americanos em relação a isso. Ele é considerado o primeiro computador, mas veja só, que ele nunca foi construído, na realidade. Foi só, teve um projeto, um quase que um protótipo. E um computador automático movido a vapor. E ele é capaz de calcular e imprimir, seria capaz de calcular e imprimir. Ele recebeu auxílio do governo inglês, que até agora todas as coisas eram, digamos, frutos de iniciativas individuais. Aqui foi a primeira vez que o governo de um país viu, digamos, a importância de existir uma coisa como essa e auxiliou através de uma dotação, mas ele nunca foi construído. Por que ele não foi construído? Bom, está aqui a máquina da diferença, a ideia dela, baseado em um projeto que foi construído, esse que seria um pré-protótipo. Mas por que ele não foi muito construído? Nunca. Porque eles mudaram o projeto. Eles passaram de um projeto que era muito básico para um mais avançado, chamado Máquina Analítica, em 1834. O mesmo Babbage. A máquina de diferença ela foi construída e é um protótipo de um computador paralelo decimal. Palavras de 50 decimais grandes. Era capaz de armazenar 1000 números. Tinha controles condicionais. Essa mulher, Ada Augusta Byron, foi a condessa de Robles. Ela escreveu o primeiro relatório sobre essa máquina. E ela, por algum motivo, é considerada a primeira programadora. Ela escreveu um relatório de alguma coisa que lembra, digamos, um programa. E atualmente existe uma linguagem chamada linguagem ADA, cujo nome foi dada em homenagem a ela. Aqui a máquina analítica. Lembra tudo, menos o computador, né? Tá vendo? Engrenagem. Bom, estamos agora em 1850. Vamos sair um pouquinho da construção da engenharia, ele entra na matemática um pouquinho. George Boole, matemático, 1850, da Inglaterra, ele escreveu um artigo chamado Uma Investigação sobre as Leis do Pensamento. Nesse artigo ele introduziu alguma coisa que depois foi conhecida como o nome de álgebra booleana. Sim, que teve um largo emprego na computação. Bem, em 1890 apareceu um cartão perfurado. Você deve lembrar do cartão perfurado também. Trabalhou de cartão. O cartão perfurado era uma coisa. Enfim, quem trabalha em computação, não naquela época, estava em computação nos anos 60, 70, 80 também. Foi o tempo todo carregando caixas de cartão. Depois eu vou mostrar uma foto. O que é um cartão perfurado? Eu vou falar já. Bom, o cartão perfurado ele foi desenvolvido por Hermann Hollerith e a finalidade foi para tabular o censo americano. Tem capacidade de cálculo, reduz os erros de leitura e tem capacidade de armazenamento de dados. Esse leitor não é grande, mas tem armazenamento. E foi usado até muito recentemente. O Hollerith fundou uma empresa de tabulação e essa empresa de tabulação originou a IBM. A IBM no início se tornou, digamos, até bem pouco tempo atrás, talvez até hoje, não sei exatamente, até hoje não é exatamente, mas até muito pouco tempo atrás, dominava inteiramente o mercado de computação, graças ao cartão perfurado. A IBM foi criada em 1911. Está aqui a imagem do cartão. O cartão, vocês veem, tem
80 colunas, tá? E ele tem aqui o que se chama de alturas. Essas alturas são, são 12 alturas capazes de você ter, de você digitar. Aí você fazer um cuinho. Onde você, por exemplo, você quer o número 5. Aí você tem uma máquina lá que você apertava o botão lá, no 5, e aí ele fazia um furo no 5, um furo retangular. Bem, o que acontecia depois, além desses, então com isso aqui você pode, em cada coluna, digamos, representar um número entre 0 e 9, dá um dígito. Agora, ele tinha mais duas alturas, digamos aqui, acima do zero. E com isso aqui, você perfurando aqui ou ali, você combinando isso com um número, você então representava todas as, todo o alfabeto e, digamos, em símbolos especiais. Por exemplo, não é exatamente isso, mas por exemplo, o X pode ser representado com um furo de 5 e mais uma primeira altura aqui em cima, ou dois furos assim. Bom, isso aqui se tornou muito importante, porque isso aqui passou a ser as primeiras tentativas, você quando, digamos, foi nas empresas, você, digamos, automatizar essas questões administrativas de empresas, tais como fazer folha de pagamento, controle de estoque, e mais do que se faz atualmente, tudo isso começou com esses cartões. Então você precisava de máquinas para processar os cartões. Primeiro, para perfurar. Perfurar, qualquer instalação naquela época tinha, digamos, essa máquina de perfurar, tinha uma pessoa que era digitadora, como se fosse, né? Deu uma marca assim, dessa largura, com um teclado, aí alguém dava um texto para ela, aí ela o tempo todo perfurando. Então, acabava com o cartão, apertava e passava para o próximo. E com isso daqui você tinha esse cartão perfurado. Você escrevia um programa correspondia, digamos, dependendo do tamanho do programa, a 100 cartões, 200 cartões, 1000 cartões, 2000 cartões. A cada caixa cabia 2000 cartões. Então, sendo um programa mais extenso, você tinha que ficar carregando aquilo. Os dados também. Os dados da folha de pagamento. Em cada cartão desse aqui, você colocava o nome do cara, o nome do funcionário, nome, salário, endereço, valor da hora extra, assim por diante. Às vezes, vários cartões por funcionário. Então, isso aqui gerava uma chamada massa de dados enorme. E você tinha máquinas especiais para processar isso aqui. Isso foi antes do advento do computador. Então, você tinha essas máquinas, o nome que se deu para isso aqui foi processamento convencional. Então, você tinha uma máquina, a máquina que lia os dados, depois tinha uma máquina chamada tabuladora, que ela fazia conta. Ela, uma vez que está, ela tinha memória, claro, né? Você lia os dados e essa máquina pegava, era capaz de ler, digamos, o salário do cara vezes o número de dias que ele trabalhou, multiplicando, você tinha, digamos, o valor a pagar por mês. E depois, com isso daqui, essa máquina poderia perfurar um outro cartão com aquele resultado. Aí você pegava o resultado lá e ia na máquina, uma outra máquina, que era capaz de imprimir. E você tinha uma outra máquina também, que era essa enorme, chamada classificadora de cartões. Porque você tinha quem já trabalhou, digamos, né, em processamento comercial de dados, sabe que a coisa mais importante, uma das coisas mais importantes é manter, digamos, todos aqueles dados que você tem classificados. Você tem, digamos, você faz esses cálculos, depois você quer obter uma listagem em ordem alfabética, por exemplo. Os cartões não estão em ordem alfabética. Então você tem que pegar o campo do nome e é no campo da coluna 5 até a coluna 25, era o nome do cara. Então você tinha que ler coluna a coluna e classificar aquilo.
Então tinha essa classificadora de cartões, que tinha, era enorme porque ela tinha escaninhos, ela lia aquela massa de dados e depois distribuía em escaninhos. Escaninhos se maneira. Se fosse zero, caía num certo lugar, um num certo lugar, dois num certo lugar, e assim por diante. Então era um espaço enorme, mas se fazia esse tipo de coisa. Inclusive na UFRJ, onde eu trabalhei, antes de existir o computador, tinha um departamento de processamento comercial, onde o nome dessas máquinas aqui era o Olerit, em homenagem ao cara que descobriu isso para mim. Bom, depois chegou a válvula eletrônica de 1906, que foi empregada nos primeiros computadores, não só nos primeiros computadores, mas naquela época, quem já viu um rádio, tudo, televisão, era tudo com essas válvulas, esquentava dessa, a válvula queimava. Mas era uma coisa que impressionava muito mais do que se tendo esse problema impresso. Você abria aquele negócio lá, via aquele negócio piscando lá. Era impressionante. Bom, vamos fazer agora um pequeno parênteses na história também, para voltar com a matemática. Em 1928, um matemático muito importante na história, chamado David Hilbert, ele fez três perguntas. Perguntou se a matemática é completa, se a matemática é consistente e se a matemática é decidida. Perguntas, digamos, sobre os fundamentos da matemática. Ser completa significa o seguinte, em outras palavras, saber se toda afirmativa matemática você pode provar que é verdadeira ou falsa. Tá? Se toda afirmativa, se tem alguma, você não sabe isso. Você não consegue provar nem a verdadeira ou falsa, você fica sem saber. Então você completa isso. Ser consistente significa o seguinte: se você tem uma prova que ela é verdadeira, você não vai ter uma outra prova que ela é falsa. Senão uma das duas está incorreta. Você não pode ter duas provas corretas, dizendo uma dizendo que é verdadeira, a outra dizendo que é falsa. E perguntar se é decidível significa o seguinte. Dada, digamos, um problema algorítmico, você quer desenvolver um método, tá? um método sistemático, um algoritmo, das palavras, um programa, para responder uma certa questão. Se sempre existe um algoritmo que possa responder essa questão. Não é que a questão fosse impossível, a resposta é impossível, não existe. Mas se sempre existe um algoritmo, bom, as duas primeiras questões foram resolvidas pouco depois por Gödel, um matemático alemão, que resolveu as duas primeiras questões ao provar que todo o sistema formal suficientemente sofisticado é incompleto ou inconsistente. Então deu resposta negativa às duas primeiras. Ou seja, a matemática. Existem questões da matemática que são incompletas e outras que são inconsistentes. Bom, e a terceira questão? A terceira questão foi resolvida somente no século, muito tempo depois, em 1926, por Alan Turing, que é o personagem principal da computação. É meio assim, digamos, a pessoa mais importante da computação até hoje. Ele provou a chamada indecidibilidade, ou seja, existem problemas algorítmicos aos quais não existe algoritmo. Você não sabe, ou não é que aquela resposta é não, assim por diante. Não existe, simplesmente. Pode, um problema de decisão, dá o nome de indecidibilidade. Você faz uma pergunta e quer saber a resposta, sim ou não? Sim ou não, é isso. Você quer saber essa resposta. Se existe um algoritmo, sempre, que possa te dar uma das respostas, sim ou não. Então ele provou, ele mostrou a existência de problemas
para os quais não existe algoritmo. É, daí chamado existência de problemas indecidíveis. É, num artigo chamado Computable Numbers. É, tem um filme, Máquina do Tempo. O jogo da imitação. Teve um tempo esse filme que mostrou o trabalho de Turing, não foi isso aqui, tá? É, porque o Turing participou de um esforço de guerra inglês na elucidação do código criptográfico alemão. Tá, a Guerra Mundial foi de 39 a 45. Né, Inglaterra de um lado, Inglaterra e aliados de um lado, Alemanha de outro. E os alemães, então, tinham um código criptográfico deles, e obviamente quem conseguisse quebrar o código do outro teria uma vantagem imensa, porque as mensagens você conseguia captar, mas você não conseguia decodificar as mensagens, né, todas elas criptografadas. Então os alemães tinha uma máquina para fazer isso, porque é muita coisa, não era? Você não conseguia fazer isso à mão. Então tinha uma máquina para criptografar, nessa máquina alemã chamava-se Enigma. O Turing e a equipe do Turing construíram uma máquina inglesa que quebrou esse código deles. O nome dele, dessa máquina, foi Colossus. É, nesse filme, mais ou menos, mostra uma maneira mais ou menos romanceada até certo ponto, mas eu acho que é tudo filha de como que a equipe do Turing, o Turing tinha uma equipe fazendo isso, o Turing era o líder da equipe, como que ele chegaram até essa máquina. É uma máquina de fato construída, isso antes do computador, na verdade. O Turing teve uma atuação muito grande, quer dizer, a importância dele não foi só por essa máquina e só pela prova da indestrutibilidade, mas ele teve uma importância inglesa muito grande, porque ele teve uma participação muito grande também na construção do primeiro computador inglês. E ele atualmente existe um prêmio Turing de computação que é equivalente ao prêmio Nobel. O prêmio Nobel existe em diversas áreas, mas não em computação. Em computação não tem um prêmio Turing. Em homenagem ao Turing, daí vocês veem a importância dele. O Turing teve, inclusive, teve uma atuação principal nisso. Ele teve uma morte mais ou menos trágica em 54, 52 ou 4? 4, né? Em 54 teve um roubo. Perto da casa dele. E foi na casa dele, foi, enfim, na vizinhança. Aí a polícia começou a investigar e tal, e aí começa a investigar todos os vizinhos e tal. Aí, através de interrogatórios e tal, eles chegaram à conclusão que o Turing era homossexual. Naquela época, a homossexualidade ainda era digamos, proibida na Inglaterra, com penas bem, bem pesadas. Acontece que o Turing era um chamado herói de guerra. O cara que fez um negócio desse aí tinha que ser um herói de guerra. O herói de guerra não pode ser digamos, punido assim. Então, mas alguma punição tinha que dar para ele. Então, a punição que deram para ele, chegaram para ele e falaram o seguinte: olha, a gente vai livrar você da punição. Mas você vai ter que tomar os remédios. Esses remédios eram hormônios. Hormônios femininos que deram para ele. E daí é o seguinte, nasceram seios nele e o rosto dele ficou totalmente deformado. Ele suicidou 2 anos depois. Daí como eu falei, a morte trágica. Daí a foto dele. Ele inventou, né, a máquina de Turing para resolver, a chamada máquina de Turing, que é uma máquina abstrata, ela não existe, para poder resolver o problema da indestrutibilidade. É uma máquina teórica, usa uma fita infinita e assim por diante. Bom,
estamos na década de 40 com computador Z3 na Alemanha, no meio da guerra também. Foi desenvolvida por Conrad Zuse. Foi o primeiro computador programável para resolver equações mais complexas. Eu usava fita de celulose para compor da máquina. Primeiro, uma das virtudes desse computador foi o primeiro computador a usar o sistema binário. Antes disso, era decimal. Daí a máquina aí do leitor, o seu toque, com a máquina dele. Em 1944, agora nos Estados Unidos, a partir daí são os americanos. Em 1944, Howard Aiken e Grace Walker dos Estados Unidos construíram uma máquina chamada Harvard Mark I, que tem a capacidade para manipular números de até 23 caracteres decimais, enormes. Programas em papel perfurado. O programa não é dentro da máquina, é programa separado. Tá? Papel perfurado, que é... depois eu vou falar um pouquinho sobre papel. Tinha também saído em papel ou cartão. Ele funcionava com relés, tá? Lenta, levava de 3 a 5 segundos com a multiplicação. Você pode fazer em geral mais rápido que isso. Mas, daqui a máquina, sobre o papel perfurado que é usado, quando comecei a trabalhar em computação, ainda se usava um pouco de papel perfurado. E o cartão tinha um volume enorme, né? Aí alguém teve a brilhante ideia: olha, em vez de fazer esses furos no cartão, a gente pega um papel. Pega uma fita de um rolo de papel e faz, digamos, os furos assim na largura do papel. A largura é mais ou menos essa, e aqui tinha alguns furinhos. Com esses furos você pode, digamos, representar números, letras e assim por diante. Ótimo, aí você tinha um rolinho, em vez de ter, digamos, caixas de cartão, você tinha um rolo de papel, assim, você botava no bolso. Ótimo, a ideia é brilhante, só que papel rasga. Então, quem manipulava esse negócio, quando a máquina começava a ler, engasgava, rasgava o papel, aí era uma tragédia. Depois temos o ENIAC, que é o Electronic Numerical Integrated Calculator. Foi desenvolvido em 1945, também nos Estados Unidos, um computador gigante para uso geral e concebido para cálculo de artilharia, desenvolvido na Universidade da Pensilvânia. Todos esses computadores, quase todos eles, têm relação com a universidade. A computação foi uma ciência que nasceu na universidade e até hoje. Na universidade, a universidade ainda produz todas as novidades que aparecem em computação. Falava de 10 rios decimais, 18 mil válvulas. Uma válvula era uma coisa assim, gerava um calor enorme. Tinham máquinas com dezenas e outras com centenas de milhares de válvulas. Então tinham computadores para refrigerar aquilo, tinham computadores que eram refrigerados a água. Então os computadores, naquela época, mais tarde, né? Até a década de 60, podiam, digamos, ocupar áreas enormes, centenas de metros quadrados, uma infraestrutura enorme. Uma infraestrutura, por exemplo, uma coisa refrigerada da água, você tinha que ter encanamentos e assim por diante. Entrada e saída em cartão, mais veloz, operou produtivamente até 1955, é bastante. Está aqui o ENIAC. O computador é tudo isso daqui, é um cara lá. A programação, tudo era externa. Não sei se vocês chegaram a ver, digamos, é como se fosse de uma série de terminais daqui, um monte de fios, você pegando, você saía, você, digamos, pegava um fio, plugava, digamos, uma ponta até outra, e você está fazendo alguma coisa no computador, colocando alguma instrução e assim por diante. Aqui dá para ver melhor, tá? Esse é o problema, tá? O problema externo, o ENIAC ali com outra foto. Depois tem o EDSAC, que é a versão inglesa, desenvolvido na Universidade de Manchester. O primeiro computador com programas internamente armazenados. Então, esse daqui, o programa já estava todo dentro da memória.
O outro estava fora. Provemos. Tá, os dados não. Vamos lá. Está aqui o SVAC. Depois aparece com um anônimo dos Estados Unidos, de 45, que ele concebeu a arquitetura básica do computador atual. A arquitetura básica do computador atual foi desenvolvida desde aquela época por anônimo. Qual é a grande novidade? É que dados e programas, os dois estão na memória de maneira indistinguível. Então os programas passam a ser armazenados e automodificados. Quer dizer, fica tudo misturado. Dados e programas, você não faz distinção entre os dois. E atualmente os sistemas operacionais, por uma questão de proteção, tá? Você não pode mexer na área dos programas. Mas isso é porque o sistema operacional não deixa. Tá? Quem trabalhava em computação, digamos, nos primórdios da computação, década de 60, 70, aí o maior barato era você, o programa não cabia na memória, não sei o quê, e você modificava o programa, você ia lá, digamos, tinha uma instrução lá, a soma era um 3 e um 4 num certo lugar da memória. Aí você, em vez de 3 e 4, você mudava para 3 e 5, parecia assim, passava a ser multiplicação. Aí você ia lá e modificava aquilo. E você fazia um programa automodificado. Isso atualmente eles não deixam você fazer. Não deixa porque o sistema operacional não deixa. Não porque digamos, o hardware não permite. Está aqui o. Formando a foto dele. Ele falando, os dados e os programas podem ser armazenados no mesmo espaço. Então, a máquina em si pode alterar ou o programa ou os dados. Bom, após a válvula, agora começam as coisas mais rapidamente a acontecer. Em 1947 aparecem os transistores, que foram os sucessores dos... Até hoje subiu também. Os sucessores dos computadores. Em 1947, o cara que descobriu concebeu os transistores, Shockley, ele ganhou pelo Prêmio Nobel de Física, em 1956. Em 1947, o tambor magnético, máquina de armazenamento, unidade de armazenamento também desapareceu. Em 1948, o matemático famoso chamado Claude Shannon publicou uma teoria matemática de comunicação. Ele é uma das pessoas mais importantes na área de códigos. Hamming, também muito importante na área de códigos, ele concebeu os códigos de autocorreção de erros. São códigos capazes de, se você comete um número pequeno de erros, ele é capaz de reconhecer e autocorrigir aquilo. Se usa até hoje. Em 49, memória de campo magnético. Em 51, apareceu a noção de compilador. E em 51 foi criada também a Univac, uma empresa de computação que desapareceu também. Foi importante porque lançou o primeiro computador comercial. Então, até então, era tudo restrito à universidade. Universidade e aplicações assim de artilharia, esse tipo de coisa. Então, primeiro produto comercial em 51. Em 54 foi criada a Fortran, chamada linguagem científica. Dexter, em 56, escreveu um algoritmo de caminho limpo, que é muito importante até hoje. Curtis desenvolveu na mesma época. Fibras óticas e fibras óticas também em 56. Década de 50, estamos ainda. A inteligência artificial apareceu pela primeira vez, inclusive o termo, John McCarthy em 56. Desapareceu a inteligência artificial, de início foi muito importante, depois desapareceu, depois passou a ser atualmente muito importante também. Em 58 a linguagem LISP, em 59 circuito integrado, em 59, só em 59 a primeira conferência internacional de computação. Década de 60, em 1960 apareceu Algol. O que é Algol? É importante
a primeira linguagem estruturada. Até antes disso, as linguagens não tinham estrutura nenhuma. A linguagem aqui no meio, Guiné, não sei o quê, com aquela estrutura bonitinha. Sem aquilo é difícil você acompanhar. É, em 60 apareceu o COBOL. COBOL foi era a linguagem comercial, não tinha estrutura nenhuma, mas era o que todo mundo usava. Eu fui programador COBOL. É horrível. Você escrevia. Eu me lembro. O Identification Division. Data Division. Escrevia tudo, milhões e milhões de coisas, e não tinha estrutura nenhuma. Mas é o que, se você queria trabalhar nisso comercialmente, viver disso daqui, viver de computação, você tinha que aprender com o bom. Grace Burley Cooper. Cobol. Isso mesmo. Bom, em 64, foi criado o Basic, uma linguagem importante também. Em 62, projeto do mouse, foi feito em 62, ninguém ia imaginar naquela época que o mouse ia ter essa aplicação que tem hoje. Em 1960, a IBM lança a série 360 de computadores, a IBM já era majoritária, com essa série quase acabou com todos os concorrentes. QuickSort, que é um algoritmo de coordenação importante, foi desenvolvido nessa época por Bohr. Knuth lançou o primeiro livro de sua série, super importante também. Em 69 apareceu o ARPANET, que propulsou da internet, não existia ainda. Né? Antes da internet apareceram algumas redes desse tipo internacionais. Uma delas foi a ARPANET, a primeira delas, em 69. Na década de 60 foi criado o primeiro departamento de ciência da computação do mundo, na Universidade de Purdue, na década de 60 só. Em 65 foi o primeiro doutor em ciência da computação que apareceu, também na Universidade de Purdue, somente em 1965, que é relativamente recente. Né? Até então, a computação, enfim, mestres e doutores, não existia, não era nenhuma carreira, digamos, acadêmica. Em 69, apareceu o computador CDC 7600, que é considerado o primeiro supercomputador enorme, ocupava também espaços, mas era um computador de alta capacidade. Na década de 70, teoria do NP completo, que é muito importante na área de algoritmos, apareceu em 71, Unix veio depois, linguagem C, tudo isso nessa época, em 70 só. A linguagem Pascal, década de 70 também, um sistema criptográfico de chave pública chamado RSA, que é empregado hoje em dia, tem largo emprego, tudo desde coisas pequenas até o sistema de defesa americano é baseado, e é muito difícil, no fato de que é muito difícil você alguém quebrar o código RSA. Não vai ser o Turing que vai conseguir fazer isso com aquela máquina. E o nome RSA é Rivers Shamir Adams. São os iniciais dos matemáticos que a conceberam. Em 75 foram criados os primeiros notebooks. Até aquela época não existia, ninguém imaginou também que o notebook ia despancar praticamente. Era só chamam de mainframe, aqueles computadores enormes. A criação da Microsoft só em 75, 76 é a Apple, tá? Esses gigantes atualmente, né? Criados nessa época. Fita magnética em 78. Fita magnética é uma outra coisa que acho que por isso a gente era esse óleo. Você viu também, né? Você viu também. Digamos, em vez da fita de papel, era fita magnética, era como se fosse um filme. É um rolo, e uma máquina que tinha assim, para você dois rolos, e ia lendo um,
recombinando para o outro e assim por diante. E a máquina deles, tá? Uma coisa assim, dessa altura, assim, vem até aqui embaixo. E uma instalação que se pesava, tinha meia dúzia disso daqui. Isso que ocupava um espaço de dentro. E isso, com isso daqui você tinha, digamos, para que servia isso daqui? Servia simplesmente para armazenar os dados. Não os programas, os dados, por exemplo, um banco, tá? Todo o cadastro de todos os que foi o pagamento, o cadastro, digamos, todos os clientes do banco, os dados, tudo guardado ali. Então, na hora de, digamos, atualizar, aí como é que funcionava o programa de atualização? O cara pegava, digamos, o cadastro lá que ele tinha lá dos clientes, e começava a rodar aquilo procurando qual o cliente que fez sacou um cheque hoje. Quando chegava lá no cliente que está aqui, a máquina ia lendo e ia comparando para ver se chegou. Quando chegava lá, ele atualizava lá o valor, o saldo do cara, por exemplo, se ele depositou, se sacou, e depois gravava de novo, no mesmo lugar. E assim por diante. Oi? Tudo sequencial. Por isso que, né, às vezes é demorado. Você para atualizar uma coisa dessa, aí passa uma noite inteira assim. É tudo sequencial, né? Fita tem que ser sequencial. Bom, em 81 foram introduzidos os PCs. Vírus, em 81 também. Acho que diversas pessoas aqui também trabalharam de computação antes disso. Então eu, pelo menos, nunca imaginei que fosse existir um negócio desse, cara. Porque, como é que pode? É a mesma coisa, se você tem, digamos, alguém pode chegar e imaginar que alguém fosse roubar por algum motivo algo, o cadastro. Tudo bem, aí você protegia, acabou. Mas o vírus foi criado inicialmente, a ideia que o motivou é só pela necessidade que algumas pessoas têm de fazer o mal. Só pode ser isso, cara. Só para o cara se babava de prazer. Cheguei lá a coisa do outro cara. Mais tarde, com esses vírus assim, os caras começaram a colocar lá, cavalo de Troia para roubar. Enfim, rolar senhas, entrar na conta bancária do cara, mas inicialmente era isso, era para destruir. Bom, o COD, na década de 80 também foi criado o Banco de Dados Relacionais, o Windows, o sistema Windows, que é o mais popular, não é o melhor, mas é o mais popular, criado em 85. Década de 90, a internet tal como que as pessoas acham que a gente nasceu com isso, né? Foi criada só em 1990. Projeto Genoma de sequenciamento, também na década de 90. A rede www foi criada em 91. A linguagem Java em 95. E a Google foi criada em 98. Bem depois das outras. A Google é recente, quase do ano 2000. Inclusive, antes de existir a Google, já existia a ideia de buscador e os outros quase que desapareceram. Ainda tem um outro, né? Tem o Yahoo, né? Ainda existe. Mas tinha uma. Tem um Bing, só que ficou com um monte de processo. Tem um Bing. Mas tem todos eles perto do mundo todo. Eu usava um, acho que desapareceu, chamado Alta Vista. Alta Vista. Mas a Google, quer dizer, foi isso graças a quê? Graças a você ter, digamos, pessoas capazes de desenvolver algoritmos. Porque a coisa mais importante eram os algoritmos. A Google tem um laboratório, uma filial brasileira, fica em Belo Horizonte, é um prédio lá. E eu visitei aquilo, eu tenho dois alunos que trabalham lá.
Eu cheguei a visitar aquilo e aí as pessoas mostrando lá como é que funciona o sistema deles lá. Eles têm uma maneira, um método de funcionar parecido com o Facebook também, assim. Você chega lá que não parece uma empresa. Você entra numa sala de trabalho lá, tem uma mesa de sinuca de um lado, cheio de pôster na parede. Tem um barzinho ali com Coca-Cola, salgadinhos e os computadores lá, quer dizer, as pessoas basicamente quase que não têm horário de trabalho, mas é o seguinte, né? Dançou, demitido. Dançou, quer dizer, se não cumpriu a tarefa dele, você tem que fazer tal programa para tal dia, tal hora. Aí o cara faz a hora que ele quiser, chega lá para trabalhar de noite e assim por diante. Agora tem uma parte lá do mundo, que é o último andar, quando eu cheguei lá tinha uma porta fechada, quase que com uma caveira assim, na porta. Proibida passagem. Se passar, morre. É ali que fica, digamos, desenvolvedores dos programas de busca, que são, digamos, o filé mignon lá dos Estados Unidos, é a mesma coisa. Bom, estamos terminando aqui. A partir de 2000 tem o desenvolvimento de chips de supercomputadores. Os computadores, a velocidade média elevada a 12 caos por segundo. Eu estou quase que em cima da hora. Vou falar rapidamente sobre a computação no Brasil, rapidamente. O meu computador no Brasil foi desenvolvido na IME, Rio de Janeiro, Instituto de Engenharia, em 1961. Essa foi a equipe que desenvolveu o computador. Essa pessoa aqui, o Luiz Carrilho, foi meu professor de eletrônica. Eu fiz eletrônica na Ilha do Frião. Lá na escola de engenharia. Naquela época, década de 60, a eletrônica era uma matéria quase que reservada não. Quem conhecia a eletrônica eram os militares. E eles trabalhavam com isso. E o nome do computador foi Tom Linha. E foi dado em homenagem a esse personagem, Helmut Schreier, que é um alemão. E estava zanzando depois da guerra, eles conseguem ir para cá. Eu comprei a Volvo, foi um protótipo construído somente para a finalidade de mostrar aqui, ó, como que é o computador. Ele foi desmontado logo depois, finalidade didática. O próximo foi o Zezinho, 1972. Construído no ITA. Por essa equipe daqui, essa aqui já era transistorizada, tá? E foi, ele chegou a ser montado, o Louquinha nem foi montado. Chegou a ser montado e desmontado logo. Esse aqui ele chegou a ser montado, mas somente para uso didático. O próximo foi o Patinho Feio. Os nossos nomes, Louquinha, Zezinho. Bem ao contrário do Edvac, Edsac, né? Os nomes lá dos outros. Bom, esse aqui foi na USP, na Escola Politécnica da USP. Essa foi a equipe, já usava circuitos integrados, tinha palavras de 4096, palavras de 8 bits, e bem forte. Depois disso foi o G10, em 1975. O G10 foi um computador que foi dividido em duas partes, o hardware, projeto na USP, e o software na PUC. Computador de porte maior, ele foi reprojetado no computador G11. O G11 foi o primeiro computador que foi produzido comercialmente aqui no Brasil e fabricado pela Cobra. O nome Cobra é Computadores Brasileiros, com uma empresa feita na década de, mais ou menos nessa época, e com a finalidade de ter computador brasileiro. Já fechou depois da pedida.
as primeiras máquinas do Brasil. Em 39 foi inaugurada a primeira fábrica IBM de Benfica, do Rio, a primeira fora dos Estados Unidos, só para vocês verem a importância que a IBM dava ao Brasil. É, já naquela época, a primeira, a única fábrica que a IBM tinha fora dos Estados Unidos era no Brasil. Foi aqui na... Em 57, o governo do estado de São Paulo adquiriu um IVAC, 24.000 válvulas. O governo do JK adquiriu um IVAC em 1905, para o censo de 1960. Em 59, o primeiro computador de uso privado no Brasil foi em 59 pela Anderson Klein, o IBM Ramac 305. Em 1960, na PUC, o primeiro computador de universidade. Naquela época, é o global, o V205. Em 61, foi um computador do Banco Nacional de Minas Gerais, São Paulo's V200, transistorizado, foi nesse aqui que eu trabalhei. Naquela época, o Banco Nacional de Minas Gerais, que existia um Banco Nacional de Minas Gerais, Banco Nacional de Espírito Santo, uns 5 ou 6. Depois se juntaram todos eles no mesmo nome. E daí eles passou a chamar Banco Nacional. Depois teve aquela fusão com o Banco Nacional, virou o IBAN. E o IBAN é o Itaú. Então, isso é um pedaço do Itaú. O governo em informática foi criado a CAP, mas isso não era tempo de falar. E a cobra foi criada, digamos, na realidade em 74. Vamos entrar na política nacional de informática. O MCTI foi criado nos anos 90, inicialmente com o nome de Secretaria Especial de Ciência e Tecnologia. Vamos apressar agora. As universidades. O primeiro computador da universidade foi a V205, que eu falei na PUC. Na Copa foi o 1130, em 66, na mesma época, na USP e no Fundão, Instituto de Engenharia Nuclear, que existe até hoje. O primeiro curso de computação do Brasil, de universidade, foi na PUC, no Rio de Janeiro, em 67. Mestrado. Doutorado, o primeiro foi na COP, em 71, foi criado doutorado na COP. E em a graduação, o meu curso de graduação foi na Unicamp e na Federal da Bahia, isso em 69. Observe que foi criado o primeiro mestrado antes da graduação. Isso aqui a gente pode pular. Pode pular. As universidades na atualidade. Essas são as principais universidades onde existe computação. Stanford, as principais, onde a computação é mais importante. Estados Unidos, Stanford, Carnegie Mellon, Califórnia, Berkeley, MIT e Cornell. No Canadá, Waterloo e Toronto. Na Inglaterra, Oxford e Cambridge, Imperial College. Na França, Universidade de Paris, 6, 7, 11. Grenoble, na Itália, Universidade de Roma, chamada La Sapienza. No México, Universidade Nacional Autônoma do México, UNAM e UAM. Na Argentina, Universidade de Buenos Aires, La Plata e Rosário. No Chile, Universidade do Chile, Santiago do Chile. E no Brasil, essas são, digamos, o critério aqui, foram as principais mais bem colocadas na CAPES. Porto do Rio de Janeiro, Federal de Minas, Federal do Rio Grande do Sul, Federal do Rio de Janeiro, Unicamp, Pernambuco e USP de São Carlos. Essas são as que tem a nota máxima. Essas sete daqui, essa aqui tem nota logo depois. USP de São Paulo. Da CAPES. Bom, só para terminar, vou falar um pouquinho sobre as previsões da computação. O que as pessoas falaram, que só para a gente ver como que computação é uma área que alguém imaginava que ia acontecer depois. Em 1836, no mesmo ano interno, a Western Union, né? A Western Union era uma empresa de comunicação, né?
dizia o seguinte, o telefone não pode ser seriamente considerado como meio de comunicação. Isso na Western Union. A Western Union é telegramas, né? E telefone também, né? Mas aí em 76 eles imaginaram, ó, telefone já tinha sido inventado, mas não pode ser seriamente considerado. Em 1943, o presidente da IBM, Thomas Watson, um dos mais famosos, ele disse a seguinte frase: eu penso que possa existir um mercado mundial para a venda de talvez 5 computadores. Em 49, uma revista chamada Popular Mechanics, revista que você compra aí, jornaleiro, magazine, diz o seguinte: olha, enquanto que o computador ENIAC, como eu assisti aqui, eu mencionei, possui 18 mil válvulas e pesa 30 toneladas, os computadores no futuro poderão ter somente 1000 válvulas e pesar somente 1,5 toneladas. Em 68, um engenheiro da Advanced Computing System Division da IBM, é um nome famoso da Advanced Computing System, falou: bom, e daí? Para que serve o tipo? Em 77, o presidente e fundador da Digital Equipment Corporation, que foi uma das empresas mais importantes, que hoje em dia caiu de computadores médicos, falou o seguinte: olha, não há qualquer razão para uma pessoa desejar um computador em sua casa. Começam com as previsões, digamos, diárias, futuras, que é o que eu penso, mas pode ser que seja por algumas outras também, né? O que vai acontecer com o futuro? Computação, futuro a partir de agora. Computação, as coisas importantes: computação paralela, criptografia, gráficos gigantes, para você ter, digamos, poder pensar em www, web, modelo de web, mineração de dados, nanotecnologia, probabilidades de redes. Bom, e falar sobre a importância de ter uma palestra de peso dessa aqui para a semana acadêmica, né? Às vezes nós nos sentimos um pouquinho desabilados aqui, uma universidade pequenininha, uma faculdade pequenininha aqui, e os nossos alunos às vezes têm um pouquinho de baixa autoestima por causa disso. E o que não deveria, né? Porque a gente consegue produzir muita coisa aqui, depende do nosso esforço, claro, a gente consegue produzir muita coisa. E a vinda do professor Jaime aqui é para trazer um pouco de... levantar um pouco a nossa moral, né? Porque estamos sendo vistos, né? Alguém com a importância do professor Jaime agora em setembro, teve um evento mundial em homenagem a ele na França. E essa mesma pessoa que estava sendo homenageada lá nos homenageou hoje. Agradeço de novo com a sua presença na nossa humilde semana acadêmica aqui. Obrigado, espero que vocês tenham gostado da palestra dele. Espero que a gente continue evoluindo aí na nossa semana acadêmica, no nosso trabalho. E obrigado mais uma vez, professor Jaime. Obrigado por vocês terem Thank you.